Ei, DJ W! Primeiramente um bom dia, agradece a Deus por tudo. Livre e guarde os maloqueiros, viajando pelo mundo. Um salve pra minha família, muito obrigado por tudo. Independente das treta, amor acima de tudo. Ontem eu era um menino, hoje eu já sou um rapaz. Não sei se eu fui um bom filho, sei que tô sendo um bom... Salve, rapaziada! Tamo de volta. Gravar aquele videozão pra vocês hoje, rapaziada. Hoje é quarta-feira. Tô indo pro trabalho, rapaziada. Já de mochila nas costas, tô. E vamos meter marcha, né? Trabalhar. Nós não é rico ainda. Então vamos trabalhar. Esperar esses carros passar aqui. Aquele grauzinho. Azar. Então tá com a ficha. Então como é que vocês estão, rapaziada? De boa? De boa. Só aquele de leves. Em breve nós já lançamos uns melhor. Faz andar. Rapaziada, sobre o meu acidente ainda, tem algumas pessoas aí que estão com algumas dúvidas. Então, rapaziada, eu tava tipo indo assim, ó, e o carro entrou assim da esquina pra lá e eu acabei batendo nele. Dá um salve pros moleques. O cara tava errado, ele disse que não viu, era eu e mais um outro motoqueiro. O motoqueiro tava poucos metros assim na minha frente. A gente tava indo no mesmo sentido. E diz ele que não viu as duas motos. Como isso? Não sei explicar, né, rapaziada? Dois senhores dentro de um carro não enxergaram. Dois senhores dentro de um carro não enxergaram duas motos. Meio ruim isso aí. Graças a Deus, eu e minha esposa estamos bem. Fazer o que, né? Isso acontece, é um tipo de acidente. Muitas vezes não tem como evitar. Eu tentei evitar muito. Tanto que eu consegui frear reduzindo. Que na hora do pavor, ninguém pensa em frear reduzindo. Na hora do pavor, todo mundo tenta frear só. Daí aperta a embreagem, aperta o freio, aperta até as caixas de marcha, tentando reduzir, e não adianta. Bora. Modo raiz. Modo raiz. Então, rapaziada, graças a Deus estou bem. A moto foi pra uma concessionária da Honda, uma autorizada da Honda, como dizem, né? Vermelho pra nós é verde, vermelho pra nós é verde. E lá ficou. Eu fiquei quase um mês sem moto. Durante esse tempo aí, alguns corre eu tive que fazer com a Hornet do meu irmão. Bota pra deitar, né, pai? Hoje tá um dia bom pra poder gravar, rapaziada. Tô de manga comprida, mas tá suave, tá ligado? Não tá frio. Últimos dias tinha dado frio. Então, rapaziada, continuando no assunto,
Eu fiquei alguns dias que eu precisei, assim, eu peguei a moto do meu irmão. Ó, os tiros do escape dela. E com a moto do meu irmão eu fiz os corretinhos pra fazer. Graças a Deus eu consegui quitá-la. E os homens, rapaziada, vou ficar bem sereninho aqui. Eles foram no vermelho. Ah, atrás também é escolta, ó. Pode ver que tá brilhando. Não sei se vocês enxergam. Tá brilhando no vidro dele. E eu vou ter que ir na manhã, rapaziada. Desliga o modo raiz aí que não dá não. Então, rapaziada, da moto, rapaziada, foi o tanque. Tinha amassado mais ainda. Que eu tinha amassado desse lado, amassou mais ainda. E acabou tendo que ser trocado o tanque. Então um tanque novo. Daí raio, folha de aro, tampa de motor que quebrou desse lado aqui, esquerdo. Então foram algumas coisas que eles tiveram que trocar. Putz, esses caras vão ir até a entrada na minha frente agora. Entrada que eu falo, rapaziada, pra quem não é aqui de Canoas, é a entrada da cidade aqui de Matias Velho. Eu moro aqui na Harmonia, Matias Velho. Seu tio pode ir. Ah, tio, mas não me dá espaço, tio. Vai, tio. É civil. Bom, como eu tava falando, rapaziada, então algumas peças tiveram que ser trocadas. Resumindo, eu fui acompanhando pelo site da seguradora que o senhor, que era o culpado, tinha seguro no carro dele. E o seguro cobriu todo o conserto e tudo mais. Deu 2.640 e poucos, se não me engano, o total de consertos, rapaziada. Vamos na manhã, porque não gosto de ficar andando na frente desses caras. Ainda mais que o escape barulhento. Então, rapaziada, deu 2.000 e pouco conserto. Eu fui acompanhando. E graças a Deus consegui pegar a moto de volta, não precisou dar PT. Eu não queria, bem no fundo, eu não queria que desse PT na moto. PT pra mim já não era mais lucro, porque ia dar muita dor de cabeça. Preferia ter minha moto de volta, arrumada, tudo sereninho. Então, rapaziada, vou botar umas fotos aí pra vocês acompanharem, pra vocês verem como é que a moto ficou depois do acidente, depois de consertada também. Então, rapaziada, foi algumas coisas que mudaram. A moto veio bem nova, bem linda. Tem que ajustar algumas coisas, arrumar pro meu gosto e tacar de ficha, né, pai? Tô pensando em comprar os ferros pra botar nela, os ferros lateral. Os ferros que vão aqui nas laterais de proteção, né? Porque eu não quero estragar esse tanque aqui, não. Não pretendo estragar ele. Calma, filho. O caminhão vai dobrar pro mesmo lado que tu. Calma. Então, rapaziada, vou ficando por aqui. Só agradeço a atenção de vocês.
Deixa aquela força, aquele like. E comenta se vocês puderem do que vocês acharam do vídeo, tá ligado? Comenta aí, deixa sua opinião. E deixa aquele like pra ajudar. É nóis, rapaziada, tamo junto, fui.